Quem é, quem é? Hallelujah. Quem é, quem é? É Michael Mahoney Jackson, Chewbacca Scoife, boa tarde. Sim. É um pouco de chiqueza. Hallelujah, como é que é? Sim, Angela? Angela. Calma aí, peraí. Não é Angela a primeira dama do Morro do Traíra? Sim, você vai casar? Ai, gostaria de ser atendida no Chewbacca Scoife. Ouviu boas referências. Tá. Querida, seguinte, eu não sei se vai dar. Eu vou ver na minha agenda. Se tiver um horário, eu retorno, tá bom? Um beijo, tchau. Já, e aí? Ah, não. Meu Que Deus. houve? Meu Deus, mãe. Olha aqui. Que Tu não situação. vai negar esse trabalho, não, Mike. Pelo amor de Deus. Mike, as coisas estão difíceis pra cacete. Até pra tu fazer pedinte nos sinais estão exigindo. No primeiro lugar, eu comprei, tu fiz FASEP e curso de língua estrangeira. Não, estrangeira. Não, é estranheira mesmo, porque eu não consigo dinheiro, eu vejo cada língua. E aí é só Eu não estranho. posso aceitar esse trabalho. Vai que o Pará descobre. Essa mulher vai casar com um pacotinho, mãe. Ele é o dono do morro rival. Não posso. Maico, mas pensa bem, ele não precisa descobrir isso, cara. A gente ainda pode lucrar, a gente pode Não, a gente não. lucrar. A gente o quê? A gente? Como assim? A casa de quem? Hã? Essa casa aqui, da qual é estruturado o teu Chewbacca Scoife, ela é de quem essa casa? Tá bom, Tá bom, que a querida? senhora é muito interesseira. Só não cobrou o aluguel da gente da sua barriga porque a gente não podia pagar, né? Exatamente, que eu acho uma putaria, que são 9 meses na frente. Essas tuas putinhas, tuas criantes, elas soltam o cabelo porque não passam tomate, não fortalece a raiz. Aí tá cheio de cabelo solto. Aí eu. A sorte disso foi porque eu juntei um bocado. E aí eu fiz uma lace. Ah, não. Lace, tipo da Bruna da Ludmilla. Tá. Nossa, se eu ficar nua, tô com uma lace linda aqui, ó. Tá toda pra esse lado, que eu gosto de pentear o cabelo pro lado. Me convenceu. Vamos dar um áudio. Tá Aleluia, Angela. Aqui é o Michael Mahoney Jackson. Oh, procurando Chewbacca Scoife por aqui? É, Nossa, se eu não for posso. também, não tem problema Não tem problema, não. não. Posso te ligar pra outro lugar, Sério mostrar mesmo, um. Flávio? Tá achando? Jurou, né? Com licença. Aleluia, tudo bem? Tudo Eu sou bem? Michael Mahoney Jackson, sou eu, né? O proprietário do empreendimento Chewbacca Scoife. Tudo bem? Tudo bom? Minha mãe? Oi, tudo bom? Aleluia. É, tudo bom, tudo bom. Eu sou Graça, proprietária do estabelecimento Minha Própria Chewbacca. Ah, que ótimo. Nossa, que bom que aqui tem funicular, né? Eu Ai, que cheguei bom. muito rápido. É. Olha, eu quero fazer hidratação no meu cabelo, unha. E aplicar a henna na minha sobrancelha porque ela tá muito cheia. Cheia de falha, que tá um caminho de rato, Mãe, isso aí. que isso? Para! Sincera Não, vou ela. falar assim, sincera mesmo, sou sincera mesmo, porque essa mulher vai casar, se ela vai casar, ela tem que estar acostumada com sinceridade. Mas para, vai falar isso na cara da mulher, pelo Ah, amor de por favor, sinceramente. Não, sério mesmo, viu? Minha mãe é muito engraçada mesmo. Você não quer ir lá fazer o estrogonofe, não, mãe? Quero, quero. Você sabia, querida, que hoje lá em casa vai ter estrogonofe? Chupa! Desculpa, minha mãe tem muita personalidade, ela assim. Vamos entrando? Vamos entrando porque eu tô apressada, que eu tenho um monte de coisa da cerimônia pra resolver. Claro. E ser a primeira dama de morro não é fácil, né, mãe? Ah, eu posso imaginar que Pois não é, é não é nem um fácil. pouco. Eu posso imaginar. Vamos lá, fique à vontade nessa Tô porta. louca pra conhecer, indicaram muito Propriedade bem, viu? exclusiva de Jesus. Pode entrar, Marco! Isso. Marco! Fica! Deixa eu te fazer só uma perguntinha. Acho que o Pará sabe que tu anda fazendo negócio com a primeira dama do Morro Rival? Ô, Brite, você tava escutando a minha conversa, é isso? Eu não, nós. Ai, credo, que susto, meu Deus! Ixa! Pará tá cabreiro com você, hein? O que Se tá ele acontecendo? descobrir, nossa, você tá no bico do urubu. Eu tive que aceitar os chantagistas que vieram pro almoço e o Pará já tá chegando, mãe. Ele não pode ver a Ângela aqui, tá entendendo? Eu preciso da sua ajuda, por favor. Eu tenho que acelerar esse atendimento. Você me ajuda. A gente vai começar pela unha e pelo cabelo? Pela paciência. Isso, tá? Vamos Tá trabalhar? bom? Que a Paciência. gente não é obrigada a fazer. Não vai ficar Olha só, eu de quero a cola aqui unha dentro, não, mais puta. pontuda. Tá. Tá? Bem mais pontuda. O que que ela quer? Unha pontuda. Pirou nisso. Querida, que esperando em unha pontuda, maluca? Tá maluca? Tu vai casar. Aí o noivo no casamento bebe na hora da noite núpcias, você te deixa na mão? E aí? E aí? Ai, mãe, deixa a garota! Meu Deus do céu, deixa a mulher curtir o casamento dela do jeito que ela quiser. É mesmo, nosso casamento já tá todo esquematizado, né, Brit? Nossa, vai ser igual casamento de filme. Nossa, que filme de terror, né? Ah, porra, acorda, gente! Porra, se olha no espelho! Vou de casa! Oh, meu Deus do céu, meu Deus do céu! Deixa ela.
Eu quero ver o sítio pegar fogo. Lá, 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 lá. A chivalada! Aí, aí! Ela pede cada coisa, né? Impossível, né? Ai, finalmente, né, Graça? Tu tava morrendo de fome aqui. Não, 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 aqui. Pera, eu não posso entrar, né? Não. Isso tá me cheirando mal. Ih, tá mesmo, porque o que que houve? O Wilson, né, tá com problema e foi entupir o vaso. Aí não tá podendo coisar lá dentro. Tá aí o estrogonofe que a gente combinou, Graça. Não, tá saindo. Eu trouxe isso aqui, essa entradinha. O que é isso aí? É o que restou de ontem, francês. Ih, Graça, é uma dentadura, Graça. Ai, eu peguei errado da minha mãe. Ó, chega de palhaçada, cadê o Mike? Eu vou entrar agora. Não, vai, não, vai. Não, não. Para, não. Para! Menino! Caraca, era contigo mesmo que eu tava querendo parar, não é, amor? É, ô, Pará, ainda bem que eu te vi hoje, oi, você tá bom? Tô bem. Ô, Pará, eu tô querendo ver um negócio com você, que é o negócio seguinte, não tem como você arrumar uma vaguinha de emprego aqui pra mim, não? É. Tu quer uma vaga no crime? É, ô, Pará, que tá difícil demais de arrumar emprego lá fora, sabe? Porque assim, pra tudo é pede experiência. Aí, pra que ter experiência, pra experiências pede experiência pra poder ter experiência. Aí fica difícil, não, né, bicho? Isso abara muito ele. É. Fica assim, não, amor. Olha, Pará, excelente, ó, e excelente funcionário, hein? Ô, Pará, eu não tenho preguiça de trabalhar, eu levanto cedo, eu faço qualquer coisa, sabe? Até da Marinha, eu já fui. Ah, mas tu podia trabalhar com o Moacir e com o Moreira, né? Porque você vem de carranca, eles dois vêm de âncora, porque o saco tá lá embaixo. E outra coisa, Pará, eu também sou bom ladrão, viu? Ai, meu Deus, a toca tem que ficar na cara, viu, querida? Aí, Marco! Tem que ficar assim. É que enfim, né? Tudo bem, querida, eu tô atendendo aqui. É só pra gente fazer um peeling, tá bom? Tá. Amor, senta ali no sofá enquanto eu atendo a cliente, tá. Por favor. Senta aqui, senta aqui. Ô, Michael, isso aqui tá coçando um pouco, viu? Assim, tá, o que creme é esse que você passou? Tá um cheiro estranho também que eu tô sentindo. Tu não olhou a porra de estrogonofe, maluca? Puta que pariu. Não, esse creme tem um cheiro, mas é o cheirinho do creme. Eu vou ler pra você, tá aqui, ó. Turbo descolorante. Turbo Descolorena, é um creme de Paris, é perfeito, gente. Que foi? Que foi? Eu acabei de passar descolorante no cabelo... Eu acabei de passar o descolorante no cabelo da piranha, gente, sem querer. Meu Deus do céu! Meu Deus, ela vai de Ângela pra Angélica em 2 minutos. Não, ó, e esse descolorante de hoje, eles descoloram o cabelo assim, ó, rápido. Meu Deus, senhor. Gente, a gente tá cochichando o carro do Pará ou o carro da Ângela? Eu tô confuso. Eu também, eu não sei. Pega, vocês estão cochichando por quê? Ô, Maico, olha só, isso aqui tá ardendo muito, eu vou tirar esse negócio da minha cara, hein? Não! Não. Calma, não! Vou tirar. Ah! Meu Deus do céu! O que vocês fizeram com o meu cabelo? Olha o estado do meu fio! Gente. Não, querida, calma, que também teu fio, ele já tava tão fino, mas tão fino que se ele afinasse mais, ele cantava no The Voice. Peraí. É Ângela? Tu tá recebendo gente do morro rival aqui? Ô, Maico, como é que tu tem coragem de fazer uma coisa dessa comigo, teu próprio namorado, Maico? Mas eu tenho um xixizinho. Para tudo, vem. Você é namorado do Pará? Olha que merda que eu me meti nessa. Não, olha só, agora eu tô entendendo toda essa confusão. Isso aqui é uma armação pra mim, não é não, isso? Não, não. Não, vocês podem ficar tranquilos que vai ter volta, hein? Olha, vocês acabaram de arrumar uma guerra com o meu morro. Nada, manda um recado lá pra Pacotinho que eu não vou arregar pra aquele cara, não. Ai, tu acha que Pacotinho mandei alguma coisa? Eu que sou a dona do morro? Olha aqui, tu te prepara, hein, Pará. Tu te prepara. Tem medo de tu, não, rapaz. Calma aí. Calma aí, Vivi Perigosa. Calma aí, moça. Moça. Moça, não vai embora ainda, não. Peraí. Ai, deixa eu pegar um fôlego. Eu acho que eu posso te ajudar, hein? Hã? Eu vou fazer um penteado de noiva no seu cabelo, eu não vou cobrar nada por isso. Lá na cidadezinha que eu morava, eu fazia penteado nas noivas. Você acredita? E ela vai gostar? Não, cara, é casamento à cega. É só descobrir na hora do casamento. Ô, Wilson, mas isso é verdade? Você tem foto? Tem como provar isso? E eu tenho necessidade de mentir? Não sei. Aqui, ó. Deixa eu ver. Olha isso. Olha! Meu Deus! Então, você que fez. Eu que fiz. Olha esse aqui, ó. Fiz a trança embutida, que ela foi embutindo, embutiu até o furico da meu mulher. Meu Deus! Olha aqui, Brite. Ficou mais linda. Amor, Cátia, tu nunca me falou que tu fazia essas coisas lindas. Ah. Olha, tudo bem, tá bom, Michael? Mas olha só, se eu não gostar, eu não te pago, hein? Expectativa. Nossa, eu tô ansiosíssima. Esse programa do GNT, super bonito. Gente. O acabamento. Ele tem a manha do acabamento. Não. Tá matando a menina intoxicada. Querem, gente, vocês não estão preparados, porque eu tô preparando aqui pra ela, não. Meu Deus do céu, economiza no produto.
Posso ver? Oh! Meu Deus! Nossa! Eu não esperava. Tá maravilhoso. Olha, você salvou meu casamento. Lulu? Oi, sim, Michael Mahoney Jackson. Mentira! Nossa, agradeço muito. Não, tá certo, combinado. Um beijo. Tchau. Gente! Que parabéns, foi? Michael. Tem uma marca de laque que quer patrocinar teu salão, né? Geraldo, eu acabei de atender o telefone. Como é que você já sabe? Ué, eu sou sensitiva. Não, você não é sensitiva, você é sem noção. Total, tá bom? Sem noção. Que isso? Tá. Mas mudando de assunto, não quero me ater em... Não é nada, é só um guardanapo que eu tô de palhaçada. Olha aqui, eu quero saber só o seguinte, que patrocínio é esse? Que história é essa toda? Me explica um Gente, pouco. É da La Crema, uma marca de spray de cabelo. É, a mulher me ligou, disse que vai injetar uma grana pra dar um up no meu salão. Eu só vou precisar vender e revender os produtos deles. Não é incrível, gente? Oh, Michael! É incrível, nossa, é um sonho pra uma cabeleireira. Agora que seu salão tá bombando, Michael, você podia revender uns produtinhos meu lá, né, Michael? Ó, tem um creme anti-ruga. Ótimo, eu mesmo passo todos os dias, né? Nossa, você não tá adiantando de merda nenhuma, né? Que eu estou com uma pele melhor do que a tua, porra. E de mais a mais, minha queridinha, a gente não está podendo vender produtos sem qualidade em nosso salão. Não, só tá bom, vai. Desculpa, já me ligo. Gente, pelo amor de Deus. Querida, o salão só nasceu graças a mim. Fui eu que abri a chubaca. Ah, é? E você só nasceu graças a mim. Fui eu que abri as pernas. Não, tá certo, mãe. Se tivesse alguma ideia nova, alguma coisa, eu procuraria. Eu vou te dar uma ideia. Que é uma ideia que eu gostaria que fosse sigilo, tá? Vou fazer um óleo essencial pra passar nos pelos pubianos. Será um óleo extraído exatamente do interior de minha chubaca. Vai se chamar o chubólio. Vamos lá. Deus me livre! Vamos dar uma pausa pra essa chubaca, por favor. Vamos entrar, tá na hora do meu almoço. Vamos. Chegou a revirar meu estômago. Tá, eu fiz estrogonofe, vamos. Ai, fez? Eu fiz. Vou entrar, meninas. Não esquece de mim. Meninas, eu vou pensar nisso. Piranha! Para, você mãe. Você que é! Vá. Querida, não, é uma situação emergencial, Brit. O que que acontece? Eu tô dando um boom na minha carreira. Ganhei um patrocínio. No meu salão. E o mais fantástico, que a mulher vem hoje mesmo conhecer o Chubacas com a infância, acredita? Por isso que eu preciso desse staff. Nossa, Michael, que coisa maravilhosa! Eu tô contigo. Ai, isso que é irmã. Olha, se rorasse um implante capilar pra mim, também vai ser bom. Porque acho que eu quero ficar irresistível, né, Mahaia? Você já é, né? É muito difícil resistir olhar pra tua cara. Aqui, me leva. Ah, também. Já tá querendo aproveitar, né, Mahaia? Qual é o problema? Eu posso dar um banho lá nos teus clientes? Você vai trabalhar de graça? Não, né? Bom, vocês não conseguem fazer nada de graça pra mim. Alguém consegue fazer alguma coisa de graça nessa casa aqui? Ah, eu consigo. Eu consigo fazer sexo, eu faço de graça, sim. Aleluia. Boa tarde. Boa tarde. Eu sou a dona Lourdes. Sim. Dona da marca de Laque, Lacrei. Você é o Michael? Ah, sim, sou eu mesmo. Desculpa a confusão, viu? Meu salão tá mais concorrido que peru em noite de Natal. Aí eu tive que botar as cadeiras todas pra fora pra atender. Tá. Relaxa. Tá. Que com o meu patrocínio, você vai conseguir melhorar a estrutura e atender a muitos clientes. Ai, Deus quer. Oi! Nossa, oi! Eu quero muito. Dá licença aqui, tudo bom? Brit Spree farando, tudo bem? Só um chutinho. Eu tava se escutando a conversa de vocês mais ou menos. Eu queria oferecer meu serviço. Quero que se precisar de uma garota propaganda pra poder divulgar as coisas, pode contar comigo, que acho que é que eu tenho uma beleza rara. Tem. Tem uma beleza rara que é até difícil de localizar. Ah, a localização daqui é perfeita, né? É, boa. Bem perto do ponto final do funicular. Mas me diz uma coisa, aqui não atrai muito bicho, não? Bicho não, atrai bicha. Porque o Chubacas com Inferno, ele é um salão hetero-friendly. Aceitamos héteros aqui, sabe? Aí tem muita bicha, mas bicho pouco, acho. Mas eu não tô falando desse bicho. Ah, não? Eu tô falando disso aqui. Isso aqui não atrai bicho? E afasta cliente? Auri,
Bichon já virou assim, sabe, um ponto turístico da comunidade. Eu mesma, né, Maico? É verdade. Eu não consigo mais dormir sem sentir esse cheirinho gostoso do churume. Sabe como é? A senhora quer um corte de cabelo, uma limpeza de pele, alguma coisa? Olha, dá licença, Maico, eu vou te interromper novamente. Mas tá interrompendo. Olha, honra seja feita. A limpeza de pele dele é maravilhosa. Eu fiz ontem, a senhora querida. Eu prefiro o corte, viu? Pode, pode. Então vamos lá? Vamos sentando. Por favor, minha querida. Tá muito tempo aí fazendo essa unha. Dá licença, por favor, pra minha cliente aqui. Aí eu tô... Muito bem, vamos começar a fazer alguma coisa. Querida, pode levantar essa bunda daí que eu vou sentar, por favor. Quem é você? Quem é você? Eu sou a mãe do dono do empreendimento aqui, o empresário. Sou a mãe do Maico, por quê? Tá louca. Eu não vou levantar dessa cadeira. Senhora, não. Chama ela de louca, não, que ela vai te dar uma surra de Chewbacca na tua cara que vai fora. Não faz isso, não. Tu não vai levantar? Não. Ela não me viu maluca, porra! Vem cá, para, mãe! Vem cá, mãe! Peraí! Para, pelo amor de Deus! Vem aqui, porra! Para! Isso é um absurdo! A senhora é uma grossa! Não, meu nome é Graça, minha querida. Eu não sou grossa, não, tá bom? Muito prazer. Ela está maluca. Quem ela tá pensando ganhar? Mãe, quem é essa mulher? Ela é simplesmente a patrocinadora que quer me dar grana pro, vai me dar grana pro salão. A gente aqui costuma brincar de puxa-puxa. Que mulher maravilhosa! Olha, o laque dela é maravilhoso. Olha, tá duro igual meu grúcio. Nossa! Michael, você vai me desculpar, mas a sua mãe me desrespeitou demais. Não, tá certo. Infelizmente, o contrato está cancelado. Meu Deus! Ai, não. Ai, que pena! Nossa, muito triste isso, né? Mas olha, pra senhora não perder a viagem, eu tenho uns produtos ótimos pra pele. Se a senhora quiser patrocinar, eu... Tu tem que querer me ir pra pele esfolada também, ô Jamile? Não. Por quê? Tá precisando? Eu não, mas você vai precisar. Se continuar furando meu olho, eu só...